E aí, rapaziada, tudo bom com vocês? Comigo tá tudo ótimo. Hoje eu vim trazer para vocês um tema que eu sempre pesquisei, sempre me interessei, que é tatuagens de Dragon Ball. Acredito que todo bom fã já pensou em fazer uma, ou teve coragem ou não teve, mas muita gente já quis fazer. Eu tenho uma do Vegeta na perna, curti pra caramba a tatu, ficou fodástica. E muita gente que vê minha tatu do Vegeta fala: poxa, e aí, onde você fez? Onde você se inspirou? Então, pra ajudar a galera que também quer meter uma tatu do Dragon Ball, eu vou deixar aí algumas inspirações pra vocês, vou passando junto, a gente vai vendo, vai comentando. Então não saiam daí que o vídeo vai ser f***. Então eu vou ver aqui do meu celular, pessoal, acompanhem comigo. Primeira, se liga nesse Goku Super Saiyajin 4. Mano, eu faria fácil uma dessa, talvez com uma cara mais agressiva, né? Não essa pose já de vitória dele, mas eu acho que ficou da hora. Eu simplesmente sou fã do Super Saiyajin 4. Particularmente a única fase do GT que eu gostei foi essa, uma das poucas partes. Então ficou da hora, eu sou fã dessa transformação e quem for fã do GT também vai curtir essa ideia, hein? Vamos pra próxima. Um fucking Broly, velho. Olha esses detalhes, olha esse brilho, essa cor, mano. Olha isso, bicho. Ficou fodástico, mano. A cor da pele do Broly ficou mais real do que a cor da pele do próprio cara, velho. Eu acho o Broly um dos personagens, assim, não canônicos mais da hora que tem, então, putz, acredito que quem curte o Broly assim como eu, meteria uma dessa fácil, cara. Muito fodástica essa tatu, curti mesmo. Agora, vamos dar um look nesse Goku Super Saiyajin 3, focando o rosto mesmo. Aquela pose que parece ter de vilão, tipo, cara badass total, cara, ficou da hora. Se liga no azul desse fundo, ó o detalhe do cabelo por trás. Olha isso, cara. Aquela transformação do Goku que põe medo em qualquer um. Olha essa cara sem a sobrancelha, aquela carona do Super Saiyajin 3. Ficou pica essa também, recomendo, faria fácil. E agora vamos de Goku Black, gente. Mano, se tem um personagem que marcou no Dragon Ball Super foi o Goku Black. O Black é foda. É um personagem que ficou bem imponente. Particularmente a tatu, não sei se eu faria desse jeito, mas é uma ideia ótima. É um personagem da hora de tatuar. O cara meteu logo a transformação rosé pra ficar bem mais diferente do Goku mesmo. Repara no Potara também na orelha dele, assim ó. Os detalhes da hora da tatu que faz toda a diferença. Quem é fã do Black vai curtir, eu tenho certeza, e vai se inspirar aí pra fazer uma tatu do Black. Majin Vegeta, a fase que na minha opinião é a mais ferrada do Vegeta é essa. Eu curto muito essa fase do Vegeta. A minha tatu é do Majin Vegeta e essa ficou foderástica. Olha essa cara dele, se liga na veia saltando na testa, o M certinho, os olhos verdes. Cara, essa ficou muito, mas muito boa mesmo. Tá aí um dos vilões que eu mais curto, hein, gente, ó. Kid Buu, cara, ficou da hora essa daí. O cara meteu logo na costela, foi corajoso, deve ter doído pra bexiga. Mas ficou pica essa também. Olha os detalhes, cara, do rosto do Kid Buu. Os furinhos, o sombreamento. Meu, olha essa tatu, cara. Quem é fã desse vilão vai curtir muito e vai se inspirar. Eu acho que uma tatu do Kid Buu, assim, seria bem original mesmo. Seria um negócio que pouca gente ia ter. E aí não tem como não gostar, né, pessoal? Olha esse Vegito Super Saiyajin, cara. Olha esse azul, olha esse brilho, essa cor, mano. Ficou fodástico. O cara meteu no braço inteiro, olha isso. Bem, não há tatu pra qualquer um, cara. Esse aí o artista tem que ser top, top, top de linha. Mas olha isso, gente. Paguei um pau total, ficou louca, quem me dera fazer uma dessa, faria fácil, faria na cara uma dessa, cara, ficou muito louco.
E agora, opa, sensação do Dragon Ball Super. Isso mesmo, pessoal. Goku Instinto Superior, Ultra Instinct, foda-se do que você prefere. Olha isso, mano. Eu acho que a primeira tatu de Goku Instinto Superior que eu vi, tá, gente? Eu acho que eu não vi mais nenhuma do Instinto Superior. O cara meteu logo na coxa, ficou muito bom. O cabelo ficou igualzinho. Eu acho que ficou bem fiel mesmo. Essa do Goku Instinto Superior foi uma das que eu mais paguei um pau. Quem for fã do Goku vai querer fazer com certeza. E mais um Kid Buu, gente. Pô, eu sou fã desse vilão, cara. Eu acho que o desenho dele ficou muito legal. E olha essa. Eu ainda acho que essa ficou melhor do que a da Costela. Ficou muito boa aquele, ele apontando na cara do inimigo mesmo. Indo pra cima. Olha esse detalhe, cara. A finalização do cinto dele, da barriga. Os furos no peito. Ficou muito bom, velho. Tatu fodástica. E agora... sou suspeito pra falar, porque sou fã declaradão do Vegeta. Olha esse Vegeta com o Ozaru no fundo. Vegeta da fase clássica dele, a fase do vilão mesmo. Uma das melhores fases do Vegeta foi essa. Fase que ele dava um pau até em Goku, cara. Olha isso. Essa fase ficou muito legal e nessa tatu ficou, tipo, retratado perfeito. Se liga na cor, cara. Nesse azul, no amarelo, meu... tá muito perfeito, cartoon bem feito mesmo, tatu foderástica. Olha essa daí, cara, putz, eu pagaria o que for pro cara fazer uma tatuagem desse naipe, sei lá, nas minhas costas, assim, ia ficar muito louco. E aí, pros fãs da saga do Black ainda, olha isso, pessoal, a mistura aí, uma divisão entre o Goku e o Goku Black, ficou animal, cara. Olha essa cor do rosé em contraste com Super Saiyajin Blue, ficou muito bom, mano. Fala aí, cara, você não faria uma tatu dessa? É uma inspiração ótima. Essa daí, cara, eu acho que eu nem me inspiraria, eu copiaria uma tatu dessa, porque ficou perfeita, cara. E para os fãs de Gohan, opa, não esqueci, tá aí, cara. Com certeza a melhor fase do Gohan. Gohan aí na fúria se transformando em Super Saiyajin 2. Olha os detalhes do rosto, a franja passando na frente do olho. Ficou perfeita essa, cara. Olha isso, mano. O fundo, o cabelo, ficou tudo da hora. E não ficou muito grande, então o cara conseguiu pôr numa região daqui bem legal do braço. Perfeita, tatu, nota 10, mano. E como eu já disse, sou fã do Vegeta e tá aí, cara. Mais uma do Vegeta, essa do Pride, assim, eu particularmente paguei um pauzão pra essa tatu. Ficou muito legal e com orgulho aí em inglês escrito embaixo. Ficou, assim, a cara do Vegeta mesmo. Olha isso, bicho. Olha essas veias saltando na testa dele. A marca do machucado contra a luta contra o Majin Buu Gordo. Ficou muito, muito foda. Essa daqui... coloquei mais de sacanagem, obviamente eu nunca falei uma tatu da Buma quase pelada na minha pele, cara, mas assim, vamos admitir que foi original, o cara foi corajoso e o desenho ficou muito bem feito, cara. Então vai, vamos dar um crédito, a tatu ficou foda assim, admite, cara, ficou foda. Olha esse Vegeta, cara, assim, eu confesso que quando vejo uma tatu dessa assim, eu quero copiar, velho, eu quero fazer igual. Porque ficou perfeita, olha essa divisão das três fases, logo com Majin Vegeta no meio, a clássica com a Scooter do lado e o Super Saiyajin Blue, cara. Nossa, essa tatu assim pra mim foi a mais. Olha isso, cara, olha esses detalhes, meu. Putz, cara, essa tatu, eu não sei como lidar, pra mim ficou perfeitamente perfeita. Que tatu, gente, que tatu. Pra não dizer que eu não coloquei o mito do Freeza, tá aí, pessoal, tatu do Freeza. Vou colocar o vídeo que vai ficar mais legal de ver. Olha isso, com detalhe da esfera do dragão muito bem desenhada embaixo. O Freeza com a cara bem B10. E o cara ainda meteu o Vegeta clássico atrás. Então, meu, não tem como gostar menos dessa tatu. Mas assim, detalhe pro Freeza que ficou muito, mas muito bom, cara. Então é isso aí, pessoal, espero que vocês tenham curtido como eu curti. Cara, é cada inspiração, é cada tatu
monstruosa, assim, que dá vontade de fazer umas 10. Ficar o cara, o Yakuza do Dragon Ball, cara. Ficou muito legal. Eu espero que tenha ajudado você a se inspirar, a ter uma ideia, a abrir um pouco a mente, a entender que dá sim, cara, para fazer uma tatu do Dragon Ball mitológica, original, para todo mundo pagar um pau. Não fica aquele negócio, porra, esse tatu de desenho, tatu de criança. Não, cara, dá pra fazer uma tatu fodástica. Não deixe esse tipo de coisa te limitar. Fica assim, cara, muito legal. Se é alguma coisa que você gosta, cara, tatua, velho. Não fica com medinho da opinião dos outros. Ah, será que o pessoal vai achar infantil porque é de Dragon Ball? Cara, tatu é arte, anime é arte, mangá é arte. Vai ficar louca, mano. Então só vai. Espero ter ajudado aí todo mundo. Até o próximo vídeo, pessoal. E um abração. Falou aí.